Novena de Nossa Senhora de Medjugorje. Oração inicial para todos os dias da nossa novena. Tracemos sobre nós o sinal da Santa Cruz, pois estamos todos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volveis. E depois deste desterro, nos mostrai no Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, carnais e espirituais, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Mãe de Deus e Nossa Mãe, Maria, Rainha da Paz, viestes até aqui para conduzir-nos a Deus. Alcançai-nos dele a graça de podermos não apenas dizer "faça-se em mim segundo a vossa palavra", mas também poder vivê-la como vós vivestes. Em vossas mãos colocamos a nossa, para que, em meio de todas as dificuldades e misérias, possais conduzir-nos a Jesus, por Cristo Senhor nosso. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazeis que apreciemos todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos da sua consolação. Pelo mesmo Jesus Cristo, Senhor nosso. Amém. Sexto dia da nossa novena. Senhor, não fomos nós que vos escolhemos, mas vós que escolhestes-nos. Somente vós conheceis todos esses pequenos, aos quais será concedida a graça da manifestação do vosso amor por meio da Virgem Maria, nossa Mãe, em Medjugorje. Pedimos por todos os peregrinos que irão a Medjugorje. Protegei em seus corações de todo o ataque satânico e tornai-os aberto a todas as inspirações que vêm do vosso Sagrado Coração e do Coração Imaculado de Maria. Amém. Oração final. Mãe de Deus e Nossa Mãe, Maria Rainha da Paz, viestes aqui para conduzir-nos a Deus. Alcançai-nos dele a graça de podermos não apenas dizer "faça-se em mim segundo a vossa palavra", mas também podê-la vivê-la como vós o fizestes. Em vossas mãos colocamos as nossas, para que por meio de todas as dificuldades e misérias, possais conduzir-nos a Jesus, por Cristo Senhor nosso. Amém. Nossa Senhora Rainha da Paz, rogai por nós. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salve Maria Imaculada.